Porra, tá achando que a mulher vai te querer, aí, bolão? Porra, bafão, porra, cara, é, bola tá da Copa. Muito. Visão, nosso parceiro Norbert. Aí, mostra o Norbert. Por quê, amor? Essa pedra aqui, ó. Batalha de pegar essa pedra, furar tua cara. Só não vou furar pra não deixar mais desconcertado ainda. Seu feio, porra. Racha a cara, pô. Racha a cara, não fui desenrolar com a novinha, mano? Desenrolei com a novinha, lapidei a novinha, conversei com a novinha, tudo aliado, tudo gostosinho. Aí eu fui lá e falei pra novinha, qual vai ser? Vou dar um rolê de Corolla? A novinha vindo pra dentro do Corolla, me aparece uma vaca e o que que fala na hora? Ué, cabuloso. Tu não deu um buquê de flor pra tua namorada essa semana? Tá de marola, mano! Sai da minha reta! Sai da minha reta! Cabeça de repolho, microfone! Seu pé tem que comer num pau, mano! Tem que... Porra, que é isso, mano? Era meu franguinho de hoje, mano! E a novinha já tava entrando, ele chegou na hora, a novinha falou, não me envolvo com o menor casado! Me jogou de marola! Aquela peste ali! Nova Holanda, bebê! Tudo bom? Tudo bom. Desculpa aí pelo amigo, tá? Não, eu que te agradeço. Eu que te agradeço. Que é casado, comprometido, depois vem na porta da gente, faz barraco, as mulheres. Tá certo. Mas aí, tu mora onde? Eu tô morando na Nova. Na Nova? Pô, pertinho da minha casa, sou da Penha. É. Uhum. Ei, fala tu, nós dá uma volta, tomar um chope. Não, não tô afim, não. Pegar um cinema? Não tô afim. Que isso. Bora, dá um rolê. Não quero. Gostei de tu, tá muito lindo. Não, não quero, não faz a mão em mim. Que isso. Gostei de você. Mas eu não quero. É assim mesmo? É assim. Olha lá, que delícia. Antona da Nova Holanda, diferenciada, bebê. Gente. E digo mais, hein. Ela não é cria da Nova, não. Falou que tá morando na Nova agora. É mineira. É? Falou mineira? Na minha cara, mineira quente. Ela gosta resumindo, de queijo, gosta de linguiça. Feijoada com linguiça. Hoje ela é ter linguiça. Nossa, hoje ela é ter. Uma coisa feia. Fala, Norbert, mostrengo. O cigarrinho tá mal... Ah, daqui eu quero. Pensei que era da tua boca. Vai ficar fumando esse cigarro? Vou fumar da tua boca, nada. Boca podrinha. Acabado. Pô, me dá aqui. Norbert. Me dá aqui. Norbert. Cadê? Joga, joga. Acende, porra! Monstrengo! Foi lá dar o papo na mulher? Essa visão! Solta a voz! Norbert! Fora, solta a voz! Tá aí. Fala! Pô, vou tentar desenrolar a cara, pô, a mina não queria, não! Pô, vai querer, pô, caraca, vai querer! Vai querer! Vai querer, monstro! Vai querer! O que ele tá falando? Olha aqui! Por que ele tá falando? Olha, monstro! O que ele tá falando? Ele tá falando que a mulher, pô! É por isso que tu tá se afastando, né? Porque tá muito forte, mano. Ai, papai, peraí, mano. Não abre muita boca, não. Tá fumando cigarro? Não abre muita boca, não. Mas papai, sim. Caralho, mano. Me deu um fora, mano. Olha a estrutura do nervo, cinco. Olha a estrutura do nervo, cinco. Acabado? Olha, você tem quantos anos, cinco? Pô, 29, mano. Pô, você que tinha 48, sim. Que isso, tá de marola. Acabou comigo, mano, não acabei não, né, Cinco? Mas tipo assim, a novinha tava no meu papo. Vida, tu tirou a novinha do meu papo pra fazer esse papelão? Pô, tá de marola, mano. Tá de marola. Norbert, volta a atuar. Volta a atuar, isso que eu te falo. Liga pra ela. Barraputia, Norbert. Volta, barraputia. Mas o Norbert. Ali você não vai arrumar mais em ação, cara. O quê? O assunto do Norbert. Lenda, essa cara acabou. Tua aí acabou. Acabou o tempo. Acabou, deletado. Deletado. Mas, tipo assim, o bom dele é que ele anda, tipo assim, na modinha, né? Nikezinha, tá com a brusinha do cabuloso. 5.5, lembrou, né, nego? Lembrou, 5.5. Lembrou, né? Lembrou, segredo. O nego tem depois, a picadilha, lançou, né? Aquela lente de contato, né? Essa daí é de porcelana, né, nego? Mas diferenciado, né, nego? 20 mil em cima e 20 mil embaixo. Que, né? Não, 20 mil em cima, cara, e 2 reais embaixo. Mas não. Vou falar pra tu, já tô na merda, novinha, não me quer mais mesmo, não quer ele. Bagulho é tu dar um papo. É, eu? Você mesmo, vai lá, Leitão. Mesmo. Mostra seu talento. A mostra vai regar pra ela. Vai lá, a mostra vai regar pra ela. Seu Madriga. Porra, é a operação da cara, conta, mostra. Pô, não sei, mano. Pô, tem que ver isso, a plástica. Maluco, mano, que plástico, isso daí precisa de operação louca. Naturalizado. Aqui a estrutura do nervo. Mas aí, eu tô pra te perguntar, mano, lembrão. A raiva de você tá até passando. Posso perguntar, moço? Pode. Pô, vou perguntar a ele, mano, porque eu também tô querendo um pouco dessa receita, que eu não sou bobo. Tá fazendo skincare? Tá com o rosto meio lindo. Olha, prazer. Prazer. Pecató. Pecató? Pecató, pô. Por quê? Porra, que o Thor dá o quê? Marretada. Já viu já? Não. Vou te ensinar aqui. Quer ver agora? Marretada? Aqui, ó. É assim, ó. Que isso? Que isso? Para. Tô passando vergonha. Que é, tô passando Mas te vergonha. Fala assim, tô vendo que você tá olhando pra ali há um tempo. Você não aceitou os caras aí. Qual foi de nós dois? Não, quero não.
Qual foi, rapaz? Sempre preconceito, mas... Preconceito com o quê, rapaz? Não gosto de gordinho, não. E gordinho? Boa delícia, vida. Vem cá, rapaz, logo. Vamos fora. Para de bobeira, vamos embora logo, não. Rapaz. Pô, vai ficar nisso mesmo, colega. Pô, vai fazer essa desfeita? Vou. Que isso? Pô. Tô fora. Mas é claro que ela não ia te querer, né, Norbert? Seja sincero. Pô, mas aí tu também tá deixando o pretão fraco, tá desmerecendo o menor. Menor é da nossa cor, mano. Tem necessidade também de ficar falando assim, esculachando o menor, não. Não é só porque o menor tem a estrutura facial acabada, é todo desigual. Se parece um monstro, parece. Aqui não tem beleza, já sabemos que não tem. Mas não precisa ficar desvalorizando tanto o preto, desmerecendo tanto o preto. Tá ligado, mano? Mas passa a visão, mano. Onde você lança esse dente branco aí? Querendo a fórmula pra cor, mas de pra tirar o bafo também, né? Tá vendo? Uma pasta mais forte, né? Tá ligado? Da receita. Da receita. Passa a visão. Doutor Felipe e doutora Flávia. Mas qual foi esse doutor aí? É o dentista do MC Pose. Ai! Você não conhece? Pode crer, aí tu brotou, né, moço? Ah, porque tu não lançou embaixo também, moço? Só ainda tô no tratamento. Ah. Tratamento leve, depois batacar tratamento embaixo, pesado, né, moço? Em cima daquele jeito. Em cima, mas batacar só embaixo. Em cima já tá, pô? Em cima já tá, mas então... sempre... clareando, entendeu? Ah, tem que fazer a manutenção, fumar né? Cigarro pra caramba! Pô, tem que fazer a manutenção, né? Tem que ficar dando geral, né? Pode crer, cadê o sorriso, preto? Pô, que isso? Aí me lembra aquele negócio da época da escola, que tu falou? Lick-pape! Lick-pape! Cara, tá muito grande aqui, tá igual lick-pape, mano. Não, é aquele dente de vampiro que dava antigamente no Dia das Crianças. Pode crer, famoso braid, né? Braid, mano. Mas saiu mesmo, preto. A pegada do bagulho é esse aí mesmo, mano. Só para de fumar mesmo, que embaixo tá como? Deixando tudo amarelo, mano. Pô, pode crer. Da cor do cordão, mas agora vamos passar a visão. PK, vamos ver qual foi. PK, foi? Bola, tudo. Já era de se esperar, né? Foi o que eu te disse. Seu peito é maior do que o da menina. Tu acha que ela vai ter... Tem outra. Se você conseguisse, você ainda tem que fazer a injeção, injetar o veneno dentro tirar, do seu sangue. Pra tirar do a bucha, né? A não! Pro pai ele pra pegar aquele negócio. Sua barriga não tá adiantando, meu amor. Não sei qual foi. Sua barriga. Mas qual foi? Nada. Vou te falar, é meu momento. É meu momento o quê, rapaz? Tu tá maluco? Naquela hora ela me queria. Só que quem pagou foi... Mas papo reto, meu amigo. Quando tu chegou, não tava saindo? Toma aí, eu vou lá pedir. Agora eu vou ser um cinto. Eu vou lá pedir. Pra cá, é eu. Toma aí, espera aí. Que briga é essa? Minha. Ó, vem a minha. E aí, essa pequinha danadinha, princesa, boneca, Cinderela, minha vida, meu amor, minha razão, minha mineira do coração. E aí? E aí, fala. Ah, tega, né, B? Que tinha pra falar, eu já falei. Jogando pro preto quente, né? Ai. Querendo sentir o poder albérico, né? Pena que você é casado. Ah. Casado. Vai ficar nessa putiá? Isso ali é caô. O amigo já viu que, tipo assim, baile. Tava querendo ficar contigo. Aí ele queria ir pra cá. Ah, só sete nada, B. A cara, pô, engana. As aparências enganam, né, B? Vai querer me levar pela cara? Foca no conteúdo, coração. Já sei que você tá querendo sentir o poder do preto. Já não, sei que tu tá quero. Querendo sentir a quentura. Porra, qual quero. Foi? Pô, tu não é mineira, cara? Lá você não come bastante feijoada? Ainda. Então, vida, tô pra te apresentar o chouriço. Qual vai ser, amor? Chorição de pé. Ah, tem namorada não, vida. Sou delas, qual vai ser, mano? Não. Vai ficar nessa mesmo? Vou. Vai ficar nessa? Bora pela sala. Qual vai ser, mano? Ah, qual vai ser? Não é dor, mano? Ah, qual é, colega? Você não é hora de entrar dentro do carro ali, ninguém vai ver, mano. Não, vai ficar nessa cutiarra toda, mano? Tu é mulher de bandido, né? Não. Como assim, então, de nós dois? Solteira. Ah, solteira. Se eu tivesse com uma pistola aqui, tu é que tu quer pistola mesmo. Quero nada. Tu é pistola? Ah, nojenta. Quer pistola mesmo? Quer pistola? Sai que tu não vai arrumar nada, bafão. Sai. Sai ali, só quer estigar nós. Parou ali, ó, com a polpa de fora querendo estigar. Já é. Fica com essa marra então. Fica com essa marra. Tá fudo. E outra, tem bafo, hein, colega? Puta, também fuma muito, hein? Tem que fumar, né? Pô, fumando outro já? Fuma muito. Que é isso? Não é nem você que tá fumando cigarro, o cigarro que tá te fumando. Que isso? Pô, vou te falar, aquela novinha ali que é pistola, mano. É pistola. Mas também quando a novinha me queria, isso aqui empacou. Agora tá falando nem você é casado, pô, que isso, mano? Pô, eu tô douriçadão, mano. Como é que. Pô, tu me jogou de ralão sinistro, mano. Quer pistola, pistola, fuzil, como completo. Ela quer o arsenal, ela quer o exército. Salafrária, pô. Salafrária, pô. Pô, você também empacou tudo, pô, preto. Você chegou na hora errada. Poderia falar com você, calabresa? Fala comigo, Cinderela. Meu nome é Ângelo. Prazer, absorventa. Menor bom. dá voltinha pro preto, dá? Gostei da tatuagem, pro do dia. Obrigada. Vai falar comigo, aquele preto feio. Tô falando do primeiro preto feio que veio aqui, o cabeludo.
O Tufão, cara. O segundo. Ah, o segundo. Então, cabeça de absorvento. Ele veio aqui falar com você, né? Você não quis ele não, né? Não, não. Então, quero vida, o que você... Quê? Fala de novo, que eu não tô escutando. Não quero ninguém. Aqui, amor, todo trajado. Não, não enche meus olhos. Ô, Maria Pistola, todo trajado, Maria... Não, não quero. Maria Fuzil, todo... Eu aqui, amor. Cadê o fuzil? Oh, meu Deus, tá em casa, né? Vou também ficar te mostrando. Vou ficar te mostrando também um fuzil. Vou ficar te mostrando, vida. Tá lá em casa, lá no meu quarto. Vamos lá, coração. Muita propaganda. É, tá suave também. Tá suave. Tá achando que é isso tudo, né? Você quer pistola. Maria Fuzil. Aquela ali é Maria Fuzil, Maria Pistola, Maria Metralhadora, Maria .50, Maria .30. Brechô, filho, com arma, ela pula em cima. Feiosa. Bem que você avisou mesmo, meu relíquia. Vamos no mesmo time. Bate, fechamento. E ela... Valeu, fé em Deus, filho. Falar contigo ali, tava com uma marrom, falei pra você. O que você falou pra mim? Não é marra, não, é postura. Então, fé em Deus, pô. Fé em Deus, já era, irmão. Já era, filho. Já era. Parou ali mesmo de vestidinho pra querer ficar atigando nós, pessoal. E outra, se bobear, tá até sem calcinha, que a polpa da bunda dela tá aparecendo toda. Bicho, tatuagem igual de cadeia, tu não viu, não? Pra vocês, papo reto. O bagulho é você desenrolar lá pra mim, mano. Tô um tempão sem beijar na boca. Wakanda! Wakanda! Geral me zoando. Wakanda! Wakanda! Vamos ser sinceros, né? Pelo amor de Deus, né? Negro Egito de berço, rapaz. De berço aqui. Olha aqui. Olha o nego do tufo. Eu achava que isso aqui era peruca. Mete a mão no meu cabelo, que eu não gosto, né? Se peruca. Eu não gosto do Mete a mão no meu cabelo. Ai, Calica. Na moral, irmão. Se botar a pilha, o microfone liga. Cadê? Vira. Vira, acho que é aqui. Não é movida a pilha. É movida o quê? A bateria? Não é movida nada, né? É repolho mesmo, né? Se bobear, deve ter até cobre escondida dentro desse tufo. Sério, fala, Nobre. Fala. Deixa forte. Tomou tempo sem beijar na boca. Porra, mas vou ser sincero. Com todo respeito, o homem do desenrolado tá do seu lado, mas com essa boca molinha, eu acho que ela não vai querer, não. Tu acha que eu vou desenrolar pra ele? Vai pra cometer, e eu vou desenrolar pra ele. A novinha que eu ia furar, que eu ia... Porra, maltratar, ia pegar na covardia, eu vou desenrolar pra ele. Você consegue desenrolar. Tá maluco, pra você. Mas aqui, olha a boca. Olha essa boca do preto. Essa boca aí deve não ficar dormente nunca. Tá maluco. Como é que vai ficar? Oi, bota carne nisso. Carnuda não, gordurosa. Pelo amor de Deus, mano. Não vou desenrolar não, mano. Com todo respeito. Você empacou minha treta aí, eu vou desenrolar novinha pra tu. Mas eu não queria fazer isso. Pô, tem que ser muito otário mesmo. Então me dá mais um cigarro. Porra, me dá mais um cigarro. Não é Egito, né? Maluco, mentira, é calmo, rapaz. Olha o dente que o homem tá. O homem tá com HB20 dentro da boca, né? Pô, tá de barola? Botar cola nessa boca aí pra ver se ela fica firme. Olha assim, sim. É. Assim, ó. Assim. Agora tenta pegar. Você quer a dentadura. Não é dentadura não, vem não. Olha lá, de verdade mesmo, rapaz. Que monstruoso, velho. Aí, diferente do Silvio. Olha aquele bicho do pica-pau, quando ele tira a máscara da cara. Aquele não, mano. Aquele tralha, que é igual o gambá, é preto e branco, é texugo. Aquele que vai... Oi, meu chapa. Valeu, porra. Mas quer gastar, foi falar com ela. Toma aí, moço. E ela Nobre, tio. Ó, sua salafrária. Já vou logo te falando. Não quero beijar tua boca, só pra você entender. Vim aqui por motivo de força maior. Entendeu ou não entendeu? Entendi, vai, fala. Então, parceiro ali quer beijar tua boca, já era. Não quer. Tá se sentindo muito. Só porque tá com rosinha, tá achando que é Penélope charmosa. Vermelho. Penélope... É vermelho? Olha aí. Caralho, tô daltônicozinho. Não precisa virar essa popa pra mim não, cara, achando que vai me instigar. Aí eu dou-lhe uma palmada, dou-lhe uma mãozada, vai falar que foi estrupo. Então pode parar de se exibir. Falou que não vai ficar comigo, aí quer ficar mostrando a popa pra mim? Para que tá feio, vamos parando. Se não quer, não instiga, minha amiga. Parceiro, ele quer ficar contigo, do brequinho, irmão, pra você. Eu não quero. Pô, o que você quer? Você quer pistola? Não quero. O que você quer? Você quer de olho verde? Você quer o quê? Você quer playboy? O que você quer? Fala pra mim, você quer moto? Você quer carro? Você quer dinheiro? O que você quer, sua salafrária? O que tu quer? Tu tá fazendo o quê aqui, então? Se vestidinho, marcando tudo, quase aparecendo um pataco. Tá querendo instigar os amigos? Vai ficar com o parceiro ou não vai? Não. Parceiro ali, mano, brequinho. Entendeu, meu? Nós vamos vir aqui te dar um papo maneiro, vai desenrolar contigo. Ouve o que comer. Deixa eu te falar que o menor tá vindo aqui, tu quer ficar se pá, mas tipo assim, na hora do vai ver, você quer ficar de bronze, irmão. Parceiro vai vir, vai te dar um papo. Entendeu? Tu vai ouvir o papo do menor, vai ouvir a proposta do menor. Trata o menor bem, que tu já tá tratando malzão, tá se sentindo a última coca do deserto. Já vi que você não é flor que se cheira.
entendeu? Não é flor que se cheira. É, nós fala a verdade mesmo. Menor vai vir aí, trata o menor bem. Independente de qual for de papo, você sai com o menor. O papo é esse, é reto. Sem muito papinho. Tá porque bom. Quando fala muito, o Paco Tico tá achando que nós é bobo. Acabou. Cadê o absorvente, amigo? Não. Pacotuda. Não me quis, mulher não quis pecar, mulher não quis ver, ele vai... Sem mais delonga, tu vai chegar na novinha, tu vai dar o papo reto, já chega nela, oi, oi, colega, satisfação, 5.5, preto chique, o dente tá avaliado em um HB20, ela já vai ficar toda boba, toda paibrosa. Aí tu chega aí, colega, você é neurose, tu é cozinheira? Não sei o que, que ela vai falar. Por quê? Tem cara de que faz um arroz soltinho, lança pra ela. Quando ela tiver toda rindo, ah, para, bobo, bobo. Puxa 100 do bolso. Fala, ó, 50. Pô, 50 mesmo. 50, boa, 50 assim. Você vai gastar no chope. O outro 50 você vai gastar no vagalume. Tem que ter 3 horas. Mil. Mas deixa eu te falar. Ah, cuidado na hora de beijar aquela boca. Não deixa essa dentadura cair dentro da boca dela. Vai lá e faça o trabalho, moço. Faz completo. Monstro. Faz completo. Boca podre. Ai. E prepara, cara. Conseguiu desenrolar aquele monstro. Conseguiu desenrolar. Pô, conseguiu. Ô, moleque. Pena. Joga pra lua. Monstro. Monstro. Tudo bom? Tudo bem. 5.5, tá? Eu me apresentei naquela hora, mas tô me apresentando de novo. Prazer. Preto chique. Meu dente tá avaliado em um HB20, tá? Ó, sabe fazer comida? Sei. Eu tenho cara que faz um arroz soltinho. Muito gostoso. Poxa, gostei. Ei, tô com senzinho aqui. O que, que tu acha? Tomar um chope? Vambora. Bora? Fechou. É isso. Como assim? Tá dando água na boca assim, E 5. Meu irmão, tá dando água na boca, 5. E 5. Dentadura no carro não, colher? 5. E 5. Tá dando. Oi, esse bordão é chiclete na tua mente. Vai ficar, bebê. Ai, quebrada teiga na manteiga. Gostosão no azeite. Fé, tropinha, eu mesmo, Rony Oliveira, naquele pique, valeu? Bonitão, gostosão, garanhão. O gato preto que não é sinônimo de azar. E o preto que faltava no arco-íris. O preto do molho, eu mesmo. Ah, rapaziadinha, videozão. Desencalhando o nosso monstro, nosso parceiro 5. Frisou, brota aí 5, daquele jeitão, mano. Tá ligado? Lembrou? Ah, tá ligado. O nosso monstro 5. Valeu, rapaziada. Homem, tá na série mas... também, confirmadão, quando nós voltar, todo vapor. Cinco fechadão na série. Vários influenciadores aí também, o bagulho vai ficar quente. Segue lá no Instagram, lá, ó. Seguindo no Instagram, tu baixar eu, baixar o 5. A rapaziada toda. Deixa o likezão aí, que o próximo vídeo é nada mais, nada menos do que o casamento do 5. Agora você fala, o homem de terno. A caliquinha ali que ele beijou como? De vestidão, cabuloso de terno, como padre também. Ah, vocês querem ver esse vídeo? Então deixa o like aí, comenta e muita fé em Deus, irmão. Joga falou que é sucesso, né? Não é sabe? Segredo. Deve. Quanto mais rápido deixar like, mais rápido nós vamos soltar. Mais rápido nós vamos soltar. É isso. É o segredo. Vambora. Cara.